Bem-vindos a mais um vídeo no canal. O vídeo hoje é padrão, indo trabalhar. Vamos com Deus sempre. Deus sempre esteja nos protegendo. Hoje é uma segunda-feira, dia 17 de fevereiro de 2024. E vamos que vamos. Tudo resolvido por aqui e vamos que vamos. Bom, acho que não tem nenhum vídeo depois que eu peguei a Hornet, né? Estamos aí com ela. Tem coisa mais ou menos de um mês que eu tô com essa moto. Tô gostando muito. Ela veio pra mim só no cano, né? Coloquei uma descargazinha padrão. Depois eu mostro aí pra vocês a descarga que eu coloquei. Dei uma acertada no amortecedor dianteiro. Ficou mais ou menos uns R$300 o amortecedor dianteiro pra poder fazer. E o kit também, correia, né? De coroa, peão. Saiu em R$1.200 o kit. Faz a mão de obra, né? Agora eu tenho que fazer a caixa de direção. Tá bem ruim. Mas eu vou fazer logo. Próximo mês agora. Semana que vem. Voltaram, né? Então fica esse trânsito aí todo dia. E agora o escritório é lá na Enseada do Soar, mais longe. Music licensing reimagined. Artlist.io. Music licensing reimagined.
Music licensing reimagined. Artlist.io. Music licensing reimagined. Cheguei, amor. Deixa eu ver se tem vaga aqui. Tem vaga aqui, na sombra. Rapaz, moto é uma maravilha, né, bicho? A gente não pega trânsito, sempre tem lugar pra poder parar a moto. Tô lá demais. Senhora filha, não paga estacionamento. É tudo de bom, bicho. Tudo de bom. Vou mostrar pra vocês aqui a descarga. Aí, ó. Quer dizer aí, ó, HP Race. Antes tava só um cano aqui, né, que não tinha miolo nenhum. Aí agora tem esse miolozinho aí, ó. Melhorou pouca coisa, né? Lá embaixo é direto, não tem a marmita. Melhorou pouquinha coisa. Mas tá bom, tem que arrumar um negócio mais silencioso, né? Tô com medo da polícia me pegar. Fiz uma gambiarra aqui, ó, tem que tirar essa gambiarra. Isso aqui é só pra cortar o pé dos outros, tá? Que pega a carona. E é isso aí, galera. Até a volta. Nós. Salve, galera. Estamos aí de volta. Fui ver, o patrão tá de férias ainda, o patrão não chegou ainda. Então tem mais hoje ainda de folga. Hoje é segunda-feira. Depois carnaval, né? Semana passada foi na semana de carnaval. Então o patrão não chegou de viagem ainda. Vou aproveitar para ir ali no limite, para poder trocar a lâmpada traseira da moto. Eu tô sem a lâmpada de freio. Artlist.io. Music licensing reimagined. Opa, bom dia.
Aí, ó, galera, aqui é a Oficina NoLimit. Olha as peças que tem aqui dentro. Olha essa Hornet, que linda, toda originalzinha, top, né? Esse aqui é monstro, hein? Até no nome, BMW. Essa eu nunca vi, não. Olha aí. Aqui é moto pra caralho, hein? Recomendo essa loja aqui, galera. O pessoal trata super bem das motos. Eles sempre fazem uns videozinhos pra poder mandar pra gente, entendeu? De como que tá sendo o conserto das motos, como que as peças que estão sendo trocadas. É uma loja bem bacana. Até agora é melhor que eu conheci aqui no Espírito Santo, né? Fica na Enseada do Suave. Top, né? Os acessórios aqui, ó, para vendas. Tô precisando de uma correiazinha, né, para colocar a chave da moto. E é isso aí, galera. Eles fazem alguns churrascos uma vez por mês, fazem curso de pilotagem. Churrasco é 0800, galera. Eles são patrocinados aí, acho que pela Motul, sei lá. Nossa, a Hornet tá muito linda, bicho. Essa Boulevard aí, ó. Tô achando que era uma Harley, uma Boulevard. Ó, 450. Qualidade, hein? Esse naipe aí é raro. Aqui estamos nós de volta. Vamos sair fora agora para casa, né? Resolver os negócios, os projetos em casa agora. Aqui o problema tá no soquete. Aí o Juninho vai encomendar ali para mim o soquete. E assim que tiver aí eu volto aqui para poder fazer. Com Deus sempre. Artlist.io. Music licensing reimagined. Artlist.io. Music licensing reimagined.
Artlist.io. Vem de moto, ó. Viu? Tá cuidado, gente. Moto é perigoso demais. Artlist.io. Music licensing reimagined. Artlist.io. Music licensing reimagined. Artlist.io. Music licensing reimagined. Artlist.io. É isso aí, galera. Chegando bem, graças a Deus. Sempre. Agradeço vocês por terem assistido até aqui. Fiquem à vontade aí para curtir, comentar, compartilhar. Beleza? Valeu e até o próximo vídeo. Fui, valeu!